Olha só, gente, as parcelas do Auxílio Brasil começam a ser pagas com valor de R$ 400 na semana que vem. É prestação de serviço para você que está acompanhando. O anúncio foi feito pelo ministro da Cidadania, João Roma. Ele deu a informação logo depois da aprovação da PEC dos precatórios no Senado, que vai garantir o pagamento do auxílio à população. As parcelas de dezembro serão antecipadas por conta do Natal e do Ano Novo. O presidente Jair Bolsonaro e o ministro também assinaram nesta quinta-feira a regulamentação de outro benefício, o Auxílio Gás. Todos os detalhes destes anúncios você confere no portal sbtnews.com.br, está na sua tela, pode tirar a foto, pode acessar agora, já deixa salvo aí nos favoritos, porque as principais notícias caem primeiro no SBT News.